Olá, maravilhosas! Como vocês estão? Estamos começando mais um vídeo aqui no canal. Eu já peço desculpas por alguns barulhos que vocês possam ouvir aí, né? Final de semana é mais agitado aqui no condomínio, então vou tentar ir cortando essas partes que forem vindo muito barulho externo, né? Mas vai dar tudo certo, porque eu quero muito gravar esse vídeo pra vocês, que vocês estão vendo aqui, já devem ter visto aí no título do que se trata, e é um tema que eu amava falar aqui no canal, né? Pra quem acompanhou aqui nos anos 2019, ai, faz tempo, gente, tô ficando velha. Foi na época que eu falava muito de armário cápsula, né? Eu dava várias dicas de combinações, como viver com um armário ali de 20, 30 peças durante uma estação do ano, né? Então eu sempre fazia isso em cada estação do ano. Mas a gente sabe que esse clima do nosso país mudou muito nos últimos anos. Então o nosso país é um país tropical, né? E é muito difícil a gente seguir a risca inverno, roupa de inverno, verão e roupa somente de verão. A gente sempre tem que estar preparado aí para todas as estações em uma estação, entende? Então eu montei aqui um armário cápsula que eu até fui usando essas peças nas últimas duas semanas. Eu fui usando cada uma delas no meu dia a dia, como ficou aqui a arara montada, porque eu fiz esse conteúdo. Como a arara ficou montada aqui, porque eu fiz esse conteúdo lá pro meu Instagram, eu acabei pegando as peças que estavam nessa arara. E assim, gente, deu tão certo no meu dia a dia, eu nem abria o meu armário pra ver outras peças. Eu já ia direto nessas. Então é pra vocês verem a versatilidade dessas escolhas das peças que eu trouxe hoje pra vocês. E aqui eu dei uma aumentada com o vídeo que eu fiz no Instagram. Tá um pouco diferente aqui, porque eu adicionei algumas outras peças, porque eu vi que dava. A gente chegou a um total de 15 peças ainda, e aí eu adicionei acho que mais umas 3 ou 4, mas se você quiser fechar em 20 peças aí, nossa, maravilhoso, e ainda sobra um espaço aí pra colocar duas bolsas, acessórios, né, porque pra quem não sabe, armário cápsula, né, ele é incluído, né, o máximo, se eu não me engano, são 20 peças, e nisso inclui também sapatos, bolsas, acessórios, como um cinto, pra estar nessa seleção aí de 20 peças. E pra vocês verem aqui, eu não sei quanto a gente fechou, deixa eu ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Ainda sobrou tem um respiro aí, né, pra pegar uma bolsa versátil pra caber em todos esses looks aí. Agora bora falar, né, de cada uma dessas escolhas, pra vocês verem no corpo, né, como que elas ficaram, enfim, bora lá. Uma das combinações, eu tô até vestindo elas, por isso que eu contei essas peças, que é esses shorts aqui de alfaiataria, vocês estão vendo, com essa t-shirt branca básica de algodão, que é uma peça maravilhosa pra gente ter no nosso armário. E aí eu fiz essa combinação com shortzinho, porque tá calor hoje, com essa t-shirt branca, que vocês vão ver que ela vai caber em muitos outros looks aqui conforme eu for mostrando, tá? Não tem uma sequência clara, eu acho que eu vou até deixar esse blazer pro fundo, pro final. Eu quero falar de regata, gente. A gente viu uma onda aí de regatas, principalmente regatas bicolor, que são essas aqui, onde tem um mix aí de duas cores, né? A gente chama bicolor, que tem uma preta e branco, que é maravilhosa. Uso muito ela no meu dia a dia. E basiquinha, né, gente? Assim, tem em qualquer loja hoje, a gente encontra com mais facilidade esse tipo de regata. E eu trouxe aqui uma toda branca, porque eu gosto muito dessa regatinha, eu uso muito ela nos meus looks. Por sinal, até esse look que eu estou vestindo hoje ficaria ótimo com ela. Então eu acho que assim, a regatinha, a gente tem que ter duas cores dela aí mesmo no armário. Uma preta e uma branca, pra ter esses tons mais neutros serem mais fáceis de combinar entre si. Então as regatinhas, gente, pode investir. Essa arara aqui, ela tá meio bamba, viu, gente? Não foi muito aprovada por mim não, tá? Mas tá me quebrando galho. Outra calça que a gente vê, assim, como indispensável hoje nos looks é a calça de alfaiataria, que ela não é só pra um ambiente formal, mas também pro nosso dia a dia, nossas combinações. Ela é maravilhosa, porque a gente pode montar desde um look mais formal até um informal. E eu tô com essa calça de alfaiataria aqui, que ela é mais capri, tá? Ela não é longa. Ela é uma calça mais capri, ela é da Lovito. Aliás, todas as peças que estão aqui, gente, basicamente quase todas eu tenho um link ainda. Então eu vou deixar o link aqui no box de informação pra vocês, com os cupons ativos de cada uma das lojas. Mas a gente tem basicamente um mix aqui de C&A,
Não sei se tem outra marca aqui no meio, mas C&A, no máximo Riachuelo e Lovito, tá? Então é pra vocês verem que vocês conseguem montar esse armário cápsula aí na casa de vocês com um valor muito acessível dessas peças, viu? Então eu nem sumi quanto daria mais ou menos se esse armário cápsula você comprasse ele todo, mas não sairia caro, tá? E aí então, uma calça preta básica maravilhosa pra gente fazer os nossos looks, desde um look mais formal até um look mais informal pro dia a dia. Fora que é uma calça muito confortável pra gente vestir, né? Ela é uma calça, a calça de alfaiataria, ela tem esse tecido mais gostoso, não é tão quente. Então pra gente que tem esse climinha que vai alternando durante o dia com um calor mais severo, aí depois vem um friozinho no final da tarde, que a gente tá nessa transição de estação, a calça de alfaiataria é maravilhosa, porque a gente não passa calor, né, por causa do tecido. Essa da Lovito, o tecido é geladinho, sabe? E também a gente consegue no final do dia jogar uma jaquetinha ali e tudo mais e fica tudo certo. E aí aqui, gente, eu trouxe pra vocês, na verdade, né, duas opções de camisas, né? A camisa é uma coisa que nunca vai sair, né? A gente sempre pode ter uma camisa branca no armário que ela nunca vai sair de moda. Então por isso que eu trouxe uma camisa branca, que é uma das minhas favoritas, que é da Lovito. Ela é mais transparente, vocês estão vendo? Então eu gosto muito de usar ela como terceira peça. Ou até coloca um topzinho cor da pele por baixo, usa ela toda fechada também, funciona. Mas eu gosto muito de jogar ela, igual esse look que eu tô aqui, eu pego e jogo ela por cima como uma terceira peça. Eu gosto muito dessa opção. E a gente tem aqui uma outra opção que eu trouxe agora de última hora, que é uma camisa listrada, né? A camisa listrada, ela tá muito em alta e eu acho é bem elegante, fica bem elegante pro look. Você pode brincar com várias cores. Eu trouxe essa aqui azul marinho com branco, deixa eu até me aproximar aqui pra vocês verem, que eu gosto muito dela. Mas vocês podem pegar tipo um azul claro com branco, um preto e branco, então assim, vai do gosto mesmo. Essa aqui no azul, ela é muito versátil, porque é uma camisa que vai combinar com cinza, vai combinar com preto, com branco, então por isso que eu gosto muito do azul nessa questão da camisa, tá? Então você tem uma camisa branca e uma camisa azul, ou ai, cara, não gosto de camisa listrada, eu trocaria por uma camisa totalmente azul claro, tá? Então eu gosto muito dessas cores pra formar aqui um guarda-roupa que as peças vão conseguir transitar com todos, criar vários looks. Agora temos a famosa calça jeans, que não pode faltar, e eu gosto muito dessa lavagem tradicional, que é aquela lavagem que não tem erro, né? Uma calça jeans que você vai ter no seu armário aí, você vai usar muito, uma calça jeans de modelagem reta. Aí a gente tem várias variações, né? Tem a Man também, que é uma calça que eu super colocaria aqui. Ou também, se você gosta das wide leg, eu sou mais fã da calça jeans reta, que ela, querendo ou não, abre um pouco aqui, né, na barra. Mas ela ainda assim é uma calça reta, ela não tem aquela coisa da wide leg mais largona, né? Eu não curto tanto, eu prefiro essa aqui um pouco mais, quase que uma, não é skinny, porque ela ainda é muito larga perto comparado a uma skinny, mas eu não gosto muito da skinny. Mas ó, vocês estão vendo a tonalidade dela? Muito fácil pra fazer as composições nas peças que eu tenho aqui. Essa calça, gente, ela é da C&A e ainda tinha ela quando eu decidi gravar esse vídeo, pode ser que ainda tenha a numeração dela. Ela é maravilhosa. Eu uso o tamanho 34, as calças da C&A, da coleção, né, da Mindset, eu sempre uso 34. É muito raro eu usar uma 36 da Mindset, porque eles têm uma modelagem mais largona, né, diferente das outras coleções que tem na C&A. Então a Mindset, que é essa calça, eu sempre pego uma numeração a menos do que geralmente eu uso e dá super certo, tá? Então essa aqui eu peguei o 34, geralmente pego o 36, mas essa aqui eu peguei o 34. Outra coisa que a gente viu bastante, né, agora, e assim, vamos ver muito ainda, é os coletes, né? Esse coletinho aqui, basiquinho, gente, coletinho simples, ó, baratinho, comprei na Lovito esse colete, ele é muito lindo, ele tem essa questão da listras, né, que tá super em alta, e o que eu mais gostei dele é que ele é mais puxado a listra preta com branco, né? Então como eu tenho aqui uma regatinha bicolor preta com branca, eu trouxe um branco com preto, né? E aí ele tem esses botões preto aqui, fica bem bonito usar com a calça social, né, com a calça de alfaiataria, fica bem bonito. Então eu gosto muito dele, ele também fica lindo com vestido. Vestido não, desculpa, saia longa também fica lindo com colete. Então é uma peça que você, nossa, usa muito, gente. Por quê? Pra quem não gosta de regata, pode investir no colete, porque o colete traz bastante elegância assim pro look, né? Pra quem não tá acostumado. Não é todo mundo que gosta de regata, né? Eu adoro regata, mas não é todo mundo que gosta. Então colete ou alfaiataria é uma opção pra você ter aí no seu armário cápsula. E o que não pode faltar no armário cápsula, pelo menos no meu não pode faltar, é um bom blazer, né? Eu ainda gosto muito de pegar um blazer mais
estruturado, mas eu peguei esse aqui por conta da cor dele. É o único blazer no meu armário que eu tenho nessa cor marrom, mais fechadinho. Eu tenho até um marrom da Zara em couro, só que ele é em couro, então esquenta mais. Eu acho que é mais, vamos falar dele mais lá pra maio, num armário cápsula a partir de maio, que aí sim faz sentido, porque é um blazer mais quentinho. Eu gosto muito desse blazer, ele não tem mais, eu não tenho mais o link dele, porque ele é uma coleção bem antiga da Urbanic. Mas, é, só pra vocês ilustrarem pra vocês essa cor, o quanto ela vai transitar em todas as peças aqui. Eu consigo fazer várias combinações com esse blazer tranquilamente. E eu gosto que ele é um blazer mais alongado. Eu, geralmente meus blazers, eu gosto daquele blazer mais alongado, porque eu consigo usar com jeans, com shorts. Eu não gosto muito de blazer curto. Pra mim, ou é um blazer cropped ou um blazer longo. Esses são os meus favoritos. Daí, o que não pode faltar também pra fazer uma combinação bem gringa, né? Diríamos assim, é um bom, uma blusa de malha fina, assim, listrada. Essa aqui, gente, baratinha, peguei na Lovito também. Ela é um tecido poliéster, então ela é uma blusa mais quentinha, tá? Então você consegue colocar ela aqui no ombro, né, ali e tal, pra sair. Esfriou no final do dia, você coloca ela no corpo e fica lindo, gente. Eu gosto muito dela pra fazer essas combinações. E da Lovito, assim, a Lovito, como eles ficam na Shopee, você consegue pegar promoções de início de mês, né, 5 do 5, 4.4. Então os preços variam muito lá na Lovito, você consegue pegar um valor muito incrível dessas roupas deles por lá. Então esse aqui foi um achadinho maravilhoso que eu fiz e podem investir que vocês vão gostar muito e fica lindo no look, até mesmo pra usar com uma calça jeans, por exemplo. Aliás, esse short que eu estou aqui, eu não sei se eu falei pra vocês, que ali é da Lovito, né? Ele é um shorts que ele é cor khaki, só que ele puxa muito pra um cinza, então eu acho que acaba sobressaindo, parece até um cinza, né? Porque ele tem um mix de khaki com cinza. Mas eu acho que acaba sobressaindo o cinza, então ele parece, assim, olhando, né, de longe, até aqui no espelho mesmo, parece que ele é mais um cinza do que uma cor khaki, né? Mas eu gosto muito dele, ó, a parte das costas, pra vocês verem, ele tem um elástico aqui na cintura, então é muito fácil pra colocar no corpo. Eu uso o tamanho S na Lovito, né, pra quem não sabe, todas as minhas roupas na Lovito são tamanho S, só quando eu pego roupa de ginástica que eu pego M, eu prefiro ficar mais à vontade, tá? É uma dica que eu dou pra vocês. Daí a gente tem aqui a nossa queridinha, que ainda vai ser usada bastante agora esse ano, que é a bomber. Ela veio ano passado com tudo e esse ano ela voltou com tudo novamente e até em outras cores, né? Ano passado a gente encontrava mais assim no preto e tal, agora a gente tá vendo no cinza, no branco, em várias cores. Então a bomber a gente vai usar muito ainda esse ano. Então essa aqui da Seara é maravilhosa. Eles lançaram na cor cinza também, pra quem tá na vibe do cinza. Eu lembro que foi bem difícil achar essa aqui na época que eu comprei, porque eu peguei até M dela. Ela é um M, não é nem um P, porque eu queria muito ela, só tinha sobrado o M. Aí eu comprei e super funcionou pra mim, gente, o M. Gostei muito dela. Então a bomber, ainda assim, é um casaquinho quentinho, legal pra você ter aí pra fazer suas combinações, até com calça jeans combina, tá? Ah, aqui eu acho que tinha que até estar no início, que é uma camiseta, né, básica, listrada. Nessa aqui é khaki com preto, a cor dela, damasco, né, khaki, enfim. Ela tem essas listras, uma camiseta tipo poliéster, um pouco mais quente, tá? Então pra quem mora em um local que a temperatura ela é mais quente do que o normal, por exemplo, Nordeste, talvez vai passar muito calor com ela, porque ela é bem quentinha, ela é poliéster puro. Então ela é uma camisa assim bem quentinha e listras, né, gente, que eu adoro. E ó, ficaria lindo também com esses shorts que eu estou aqui, ela ficaria super bonita também. A gente consegue brincar, ó, até jogar o blazer por cima, fica bonito esse blazer, ou essa bomber, tá vendo como as coisas elas vão se combinando entre si? O armário cápsula, o segredo é esse. Eu gosto dos tons neutros, como estão vendo, tá? A gente tá vendo bastante desses tons neutros e eu tô amando, gente. Meu armário nunca se conversou tão bem entre as peças. Sabe quando você pega uma peça, ela encaixa com a outra facilmente? É muito mais fácil, né, pra se vestir no dia a dia. E é claro, você pode adicionar cor também se você gosta, se é do seu gosto também. Você pode trocar um blazer marrom pra um blazer verde, um blazer amarelo, vermelho, uma cor mais chamativa também dá super certo. Eu adicionei esse outro blazer aqui porque ele é um blazer muito versátil. Ele é mais oversize, xadrezinho. Tem um leve forro por dentro, ele aqui é da Lovito, tá? Ele tem um leve forrinho por dentro e ele tem essa ombreira aqui, ó, muito legal. E ele dá uma estruturação bem legal. E você consegue, por exemplo, usar com esses shorts que eu estou e brincar. Usar ele aberto, oversize, ou até mesmo fechado, como se fosse um vestidinho, usando um cinto pra dar aquela acinturada nele, tá? Esse cinto aqui, ele é maravilhoso, gente. Ele é basicamente pra isso. Ele é da C&A e eu vi que ele voltou pro estoque. Tinha acabado o estoque dele.
E você consegue, tá vendo que ele é de clique, ó? Ele é exatamente pra dar aquela cinturada, sabe? Deixar algo mais acinturadinho, ó. E aí você encaixa aqui e ele fica na cintura, assim, do blazer. Fica muito lindo. Esse cinto, ele é maravilhoso, gente. Ele é muito versátil. E aí eu falei, cara, eu vi que voltou. Eu falei, eu vou levar ele pro meu armário cápsula, porque eu tenho certeza que elas vão gostar. Essa cor marrom com dourado é muito versátil pra fazer combinações nas peças. Por exemplo, daria pra usar ele com esse short, se ele tivesse um passante aqui, né? O shorts não tem. Ele é bem acinturadinho, esse shorts. Então, é um blazer que você consegue brincar como blazer, como um vestido ali, com um shortinho mais curto, aí você consegue dar uma cinturada. Ele é muito lindo, esse blazer, sério, vale cada centavinho investido nele. E aí, agora a gente tem os sapatos que estão aqui embaixo, vocês não estão enxergando muito bem. Eu gosto muito de, nessa época do ano, usar, tipo, mocassim. Esse aqui, traturado, da Mindset, da C&A também, maravilhoso, que chegou mês passado por lá. Ele é bem pesadão, sabe, gente? Traturado mesmo, acho lindo. Ele tem esse marrom com a sola preta. Eu ainda não tive a oportunidade de usar ele assim pra sair, né? E ele fica lindo nos pés, gosto muito. E eu já imaginei usando ele no inverno com uma meia, né? Com uma meia calça e uma meia e colocando ele. Outra peça que vocês podem vestir sem medo é o tênis tipo samba, né? Esse aqui é da Mindset também, da C&A. Pra quem não quer investir 800, 700 reais num samba da Adidas, né? Esse aqui custa 100 e pouquinho. E ele tem a mesma proposta do samba. Ele é um tênis mais baixo, ele tem as cores parecidas, né? Ele tem esse detalhe preto atrás, assim. Gosto muito dele, gente, eu uso muito esse tênis. Quem me segue lá no Instagram já deve ter visto eu usando muito ele, porque eu mostro meus looks do dia a dia por lá. Outro sapato que aí é quem ama, né? Tipo assim, quem ame tem que odeie. Esse sapato aqui é uma sapatilha. Gente, essa sapatilha é diferente das outras. Por que eu gosto dela? Ela fica muito linda no pé porque ela tem essa corrente aqui, né? Então ela deixa no pé muito bonito, muito charmoso a canela do pé. Então eu gosto muito dela, também da C&A, por coincidência. E ela tem um bico quadrado, que eu prefiro, tá? Eu acho mais bonito o bico quadrado do que o fino. Eu acho que o fino às vezes deixa o pé muito grande, sabe? Então o quadrado, ele dá uma achatadinha. Fica mais elegante, eu acho, fica mais bonito. Não sei dizer assim. E enfim, eu gosto muito dessa sapatilha pra fazer combinações. Ela fica linda. E aí eu adicionei um outro sapato que não tava no armário cápsula quando eu mostrei lá no meu Instagram, que foi o scarpã. A gente tá vendo uma super onda de scarpã, né? Então eu acho que realmente faltava um scarpã. E aí ele, esse aqui, gente, ele combina com todo o armário, com calça jeans, com calça de alfaiataria, com esse shorts, ele fica lindo. Esse aqui é da Arezzo, tá? A Arezzo lançou várias cores dele e ela tem dois tipos, esse que é o salto menor e tem o salto maior. Eu peguei o menor porque eu não sou muito do salto, eu gosto de saltos menores. Na maioria dos meus sapatos, minhas sandálias, tem esse saltinho menor e fica elegante do mesmo jeito, tá, gente? Fica lindo. Eu não dava nada até colocar no pé e eu me apaixonei, já tô querendo outras cores. E agora a gente tem desconto na Arezzo pelo site da Zezemol. Então se você quiser comprar alguma coisa, compra pela Zezemol, que vocês conseguem usar o meu cupom de 10% de desconto. Bastante, viu, gente, de desconto. Eu vou deixar tudo aí no box de informação pra vocês, os links com os descontos, tá? É isso, maravilhosos. Vocês gostaram das minhas escolhas de armário cápsula? Me deixem aqui nos comentários o que, que você sentiu falta. Teve uma coisa que me falaram, eu senti falta de um vestidinho. E realmente, você pode adicionar um vestido. Eu não tenho usado tanto nessa meia estação, nessa troca de estação, não estou usando tanto vestido. Confesso pra vocês que eu uso muito mais no alto verão. Por isso que eu não trouxe essa opção aqui. Mas caberia sim um vestidinho preto tubinho básico aqui, uma jaqueta de couro também. Eu ainda tô deixando a jaqueta pra um próximo, pra um mais assim, um invernozinho, entendeu? Aí eu nem adicionei a jaqueta aqui, mas caberia também, ficaria muito legal. E é uma bolsa, né, gente? E aí a bolsa eu deixei aberto pra vocês aí escolherem. Mas eu apostaria numa bolsa preta, básica, que não tem erro, né? Ou uma marrom também, que super funcionaria aqui, porque o marrom combina com branco, com bege, com preto, com tudo, né? Marrom é muito bom. Mas é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Me deixem aqui nos comentários se vocês querem, tipo, uma parte 2 com outra seleção, outra pegada. Me deixem aqui, eu posso trazer mais uma opção de armário cápsula pra vocês, dentro de 20 peças, pra você usar aí no seu dia a dia, sem precisar se perder aí na hora de fazer as suas combinações. Tchau!